que vamos para o terceiro round. Galera, como eu tô dizendo aqui, ao decorrer desse combate, o atleta de vermelho, infelizmente, tá levando um atraso. Olha, até chega, a guarda tá muito baixa e quando ele faz guarda, ele tá deixando a parte frontal muito aberta. Mas tá resistindo bravamente. Isso aí já é de dar os parabéns, né? Todos que sobem ali já são campeão só por tentar. E tenho o meu respeito por isso. Golpes ao vento, mas se pega, meu camaradinha. Ai, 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 ai. Como dito. Ei, vamos lá, né? Para o resultado oficial.